Requerimento de informações de autoria do vereador Arion está em discussão. Em votação, aprovado por maioria. Qual a palavra? Pode votar contra, hein, mano? Moção de louvor, senhor presidente, senhores vereadores. O vereador signatário, nas suas atribuições legais e regimentais, requer que após tramitação regimental seja entregue moção de louvor para Jefferson Kirst Soares.